Fala pessoal, a dica hoje é de alto-falante aqui, ó. Som muito baixo do celular. Vou pegar aqui, ó, tirar essa sujeira aqui onde pega aqui, ó, do bolso. Aí o alto-falante fica com sujeira, entendeu? Só aqui no meu caso, ó, tô limpando aqui, ó. Pega uma escovinha fina. Eu tô limpando o meu aqui com a escova de dente mesmo, pra tirar essa sujeira pra poder escutar.